É isso aí, moçada. Chegaram aqui meus semi-cases da Sola de Sonde, uma parceria massa que eu tô com a galera lá. Obrigado, viu, André? Esse aqui é muito bom, viu? Esse semi-case aqui é muito bom. Tem uma lateral aqui de aço, não deixa dobrar, tá vendo? Acabamento impecável, né, bicho? Sola de Sonde é impecável. Olha aí. Bom, também tô aqui com a semi-case do XPS10. Eu gosto desses modelos aqui, que eles têm muito reforçado, né? O fecho é muito grosso, tá vendo? E eles têm a bag lateral, né? Pra você colocar cabos, pedais, fonte. Também tem aqui a semi-case do VR09. A minha linha Roland completa agora com as semi-cases da Solid Sound. Esses três aqui são iguais, com os bolsos laterais. E também aqui do meu A800 Pro. Também com a semi-case, com o bolso lateral aqui. Então é isso aí, galera. Obrigado, viu?